Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada no canal. E hoje, gurizada, pra mais um vídeo, gurizada. Dessa vez aqui, pra primeira gameplay de COD Infinity Warfare. Só que dessa vez aqui estamos com comentários, beleza? Essa gameplay que vai ficar de fundo aí pra vocês é de um Domination, e no vídeo de hoje, além de eu estar mostrando um pouquinho da gameplay aí pra vocês verem como é que tá rolando o jogo, eu também vou estar dando minha opinião sobre o que eu tô achando do jogo até agora, né, cara, do que eu já vi. Só lembrando, cara, que se você for novo aqui no meu canal e não for inscrito, velho, por favor, clique aqui embaixo no botão inscrever-se, pois assim você vai estar ajudando aí demais aí, né, cara, crescimento do canal rumo aí a 30 mil inscritos, e também você não vai perder nenhum conteúdo, né, cara, do novo COD aí, tanto do multiplayer, que é o que vocês estão vendo agora, quanto dos homens quando lançar o jogo, ou quando sair trailer, quando sair alguma gameplay dos homens também. Então fiquem ligados aí no meu canal, se não for inscrito, se inscreva, beleza? Bom, galera, vou falar um pouquinho sobre o que eu tô sentindo do jogo, tá ligado? E galera, pra falar a verdade, cara, o que eu tô vendo das gameplay, mano, não parece que esse COD aí é um COD da Infinity Ward, mano. Na moral, pra mim, tá parecendo muito com o COD da Treyarch. E isso, pra mim, é muito bom, cara. Já que, na minha opinião, a Treyarch é a que faz os CODs melhores. Pra quem não sabe, o COD no qual eu comecei foi um COD MW3. Então, foi o COD da Infinity Ward. E mesmo assim, eu acho que os CODs da Treyarch são mais da hora, né, cara? Respeitando a opinião de todo mundo, é claro. Logo dá pra notar, mano, que o jogo tá muito rápido. Isso eu acho até que bom, porém eu tenho uma pequena preocupação, que é uma coisa que eu não gosto muito dos CODs da Infinity Ward, que são o Time to Kill, velho. Pra quem não sabe o que é Time to Kill, é quando tu atira no cara quantos hit demora pra matar, mano. O Time to Kill, normalmente, dos CODs da Infinity Ward são muito rápido. Então ali 2, 3 tirinhos, acaba que tu mata o cara, e eu não gosto. Por quê? Porque aí tu fica meio que sem tempo de reação, tá ligado? Então acaba ficando meio chato. Nesse momento da gameplay, velho, vocês podem ver que ele tá usando um tipo de habilidade muito similar a que tinha lá no Black Ops 6, daquela da que você tinha a pistolinha. Só que ao contrário desse aí, mano, vocês veem ali que quando ele acerta o tiro, o cara meio que evapora, tá ligado? Ele vira fumaça, sei lá o que acontece com o cara, mano. Achei bem interessante. Então, velho, não sei como é que vai se encaixar isso no jogo. Como vocês podem ver também, igual que era lá no Black Ops 3, é um hit kill, né, cara? Então um tiro pra matar. Vamos ver como é que vai se encaixar no jogo, né, galera? Só lembrando, cara, que essa gameplay é de Domination. Vai ter mais gameplay no canal, cara. Então, se você não quer perder, se inscreve. Vocês acabaram de ver ali que ele tá soltando um tipo de Lightning Strike, né, cara? O Lightning Strike que é mais conhecido no Black Ops 2, né? Que pra quem não sabe, é tu passa um jato na área onde tu marca, soltando bomba no mapa. No Black Ops 3 tinha o Lightning Strike também, só que ele era bem ruinzinho. Vamos ver como é que vai estar aí no COD Infinity Warfare esse streak, né, mano? Ele tá utilizando o AV. Ele não chega a pegar o último streak, vai acabar morrendo aqui agora. Então, não tem muito o que a gente vê o próximo streak, né, galera? Bom, velho, não tem muito o que eu tá falando. O jogo tá bem rápido, isso me anima. O único problema que eu falei aqui pra vocês é um time to kill. Espero aí que ele saiba balancear isso aí. Não tem o certo como saber, né, cara? Porque sem jogar é muito difícil. Mas eu tô conseguindo trazer essas gameplay pra vocês aqui. Então espero que vocês me apoiem deixando aquele like, o favorito pra ajudar na divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário, velho, o que vocês estão achando. Outra coisa que dá pra falar, velho, as armas também, essas armas que ele tá jogando aí, parece que as armas não tem recoil, cara. As armas estão com muito pouco recoil. O recoil das armas do COD normalmente sempre são baixo, mas essa aí parece que é tipo uma M27 da vida, tá ligado? Que tem um dano baixo, porém tem um recoil quase que nulo, tá ligado? Então, velho, eu tô gostando muito, velho. É o que vocês queriam saber, se eu tô gostando ou não. Cara, até agora eu tô gostando, velho. O único problema é esse negócio do time to kill. A gente tem que ver como é que vai funcionar. Espero que não esteja tão rápido assim. Se tiver do estilo do Black Ops 3, eu já vou ficar muito feliz. Como eu falei, o jogo tá... O layout, cara, do jogo parece com Black Ops 3. Vocês estão vendo ali que do ladinho ali, embaixo ali, tem quando tá enchendo... Eu não sei se fala especialista nesse jogo também, mas digamos que seja. Então, o layout do jogo tá muito parecido com Black Ops 3.
Então, velho, espero que o jogo esteja bacana, né, mano? Logo mais aí também vai ter a beta. Eu não sei ao certo que dia que é. Se eu não me engano, galera, a beta desse jogo vai ser no dia 4 do 11. Então aí temos 2 meses aí pra poder jogar beta. Se eu não me engano, vai ser aberta também, né, cara? Não sei se vai ser aberta desde o começo, mas provavelmente eles vão liberar pra todo mundo depois. E vamos ver, trazer umas gameplay da hora pra vocês aí, beleza? Só lembrando que se você for novo, se inscreve. E hoje ainda vai ter mais gameplay de Infinity Warfare aqui no meu canal, beleza? Outra coisa, comenta aí embaixo o que vocês estão achando. E eu vou me despedindo por aqui. Valeu, falou!